Vocês sempre me perguntam qual webcam baratinha comprar. E hoje eu vou mostrar para vocês aqui a Emit S600. Vai ser a próxima webcam que eu vou utilizar aqui para fazer as lives do canal, né? Recentemente eu tenho feito bastante live e essa webcam vai substituir uma outra antiga que eu tenho há muito tempo, cara. E uma parada muito importante, galera, o link dessa webcam vai estar tá na descrição junto com um código de desconto, né? Um cuponzão aí para vocês. E lembrando que o AliExpress tá aí em promoção, né? Perto aí do 11 do 11. Então aproveitem, aliás, essa webcam aqui também já tem armazém brasileiro, né? Então vai ser bem mais rápido, você não vai ter que pagar taxa nem nada, vai ser o valor que tá aí, né? Vai aparecendo para vocês. E já adiantando, é uma webcam que vale a pena, mas continuem no vídeo, já deixa o like e vamos pro, pra essa resenha aqui da Emite S600. Então, ó, é uma webcam 4K, cara, da EMIT O modelo dela é a S600, é uma Smart Cam. E olha só que legal, é 4K. Será que a qualidade é bacana? Vamos ver vamos ver. Ó, tem aqui uma caixinha pequena. Vamos ver o que tem aqui dentro. Um cabo USB, tipo C, né? Com USB normal. E também um manual de instrução. Aqui que tem inglês, francês, vários idiomas. E aqui temos a webcam da marca Emit. A construção dela é um pouquinho mais robusta do que a gente está acostumado a ver por aí. Ela é uma webcam que tem um corpo cilíndrico, né, e possui um sistema de privacidade, que você vai rosqueando ali e aí ela veda a, a lente da câmera. Isso é muito importante, né, webcam é uma parada que vai ficar conectada direto no PC e eu já vi situações aí de invadirem o PC da galera e utilizar a webcam sem mesmo você perceber, né, disso. É, uma outra coisa que vocês vão reparar é que ela tem essa basezinha ajustável né? então você pode regular ela em vários ângulos é bem fácil de estar ajustando e firme também fica posicionado da maneira que você colocar aliás também tem uma opção de você rosquear ela em algum tripé né algum suporte Uh, que também vai facilitar se você não quiser deixar ela no monitor. Aqui eu estou utilizando no monitor secundário, né? E tá bem legal, cara. Acho que pegou um ângulo bom. E daqui pra frente, né, quando eu for fazer live, eu vou utilizar exatamente esse ângulo aí pra vocês. Bom, conectando ela aqui no PC, galera, você já vai ver que o OBS encontra facilmente, né? É só você adicionar aqui um dispositivo de captura de vídeo e vai aparecer emite Smart Can S600. De cara, eu não precisei instalar nenhum tipo de driver, tá? Mas ela tem um software que é bem completinho, você consegue fazer os ajustes também por ali. E é fácil também de baixar lá no site, vocês encontram todas as informações. No OBS a gente tem aqui configurar vídeo. E aí vai aparecer nessa caixinha onde você consegue regular e ajustar de acordo com a sua necessidade. Cara, eu cheguei nessa regulagem e a, a qualidade ficou bem bacana, rapaziada. Eu particularmente gostei aí dessa qualidade de webcam. Fica ótimo para fazer live, né? Eu consigo deixar ela aqui, ó, como facecam no cantinho. Dá para gravar videoaulas, facilita bastante aí para esse tipo de tarefa. Um ponto em particular que eu curti também dessa webcam é que ela tem um, uma exposição muito bacana. Cara, se você tiver num ambiente escuro, ela faz um milagre aqui, deixa bem iluminado. Isso é bacana para quem faz live, né, não ter que colocar a iluminação tão forte atrás do monitor, o que pode atrapalhar. Então, para você que vai jogar, principalmente em longas horas de live, isso vai atrapalhar bastante. Aliás, eu até vou mostrar para vocês agora uma comparação entre a minha antiga webcam. E a Emit S600 com ambiente de baixa luminosidade. E, cara, é surreal aí a diferença, né? A Emit, ela tem muito mais qualidade, mesmo não tendo nenhum tipo de iluminação atrás do meu setup. É só a iluminação mesmo do quarto. É, enquanto a outra fica bem ruim, né? Fica muito mais escuro. E pixela também, né? A da Emit, não. Ela mantém aí uma qualidade bem bacana. Outro ponto bem interessante aqui da Emit é que ela tem um microfone embutido. E é um microfone estéreo. A qualidade de áudio é suficiente para você fazer uma videochamada, tá? E a qualidade de imagem que vocês estão vendo agora foi captada através direto ali no, no OBS. Essa aqui é a qualidade que vocês vão ter, pelo menos nas configurações que eu utilizei, daí né? E lógico, galera, é uma webcam. Não dá para comparar com a minha câmera que é profissional, né? Que eu gravo os vídeos. Mas eu diria que pelo preço dela tá bem bom, tá? Realmente aí ela entrega uma qualidade de imagem bacana pela faixa de preço. Outro ponto que eu curti dessa webcam foi o seu autofoco. Ela foca bem rápido, né? E isso é muito bom para quando eu for fazer live. Vira e mexe aí, eu faço né? e mostro para vocês os periféricos, o meu setup, é, enfim, detalhes. E olha só, galera, eu vou pegar aqui o meu mouse e vou aproximar para vocês verem é, o quão bom né, é o autofoco dela. Rapidinho aqui, ela já acha, já encontra o produto que eu estou mostrando e tal, tá, os detalhes. Ela tá até pegando a poeirinha ali do mouse. E quando eu tiro o mouse, ela rapidinho também já captura aqui a, a minha, o meu rosto, né? Então, é, foi um ponto que eu achei bem legal. No geral, galera, pra gente fechar aqui, emite S600, será que compensa pelo preço? Cara, na minha opinião, vale muito a pena. Vocês sempre estão aí em busca né, de uma boa webcam para fazer lives. E o preço dela é muito bom para que ela oferece. Então, eu acho que tá assim aprovada. Mais uma vez, o link vai estar tá aí na descrição. Foi um vídeo rápido mesmo. Realmente um, uma resenha aqui para mostrar é, na prática né, como funciona essa webcam. Se vocês gostaram do vídeo, não esquece de deixar o like. Também o seu comentário. Principalmente se você tiver aí um produto da Emit. Né? Aliás, eles também têm outras webcams. Tem projetores. Eu estava dando uma olhada ali no site. Parece uma marca bem interessante. Com isso a gente encerra por aqui o vídeo, galera. Um abraço a todos até o próximo. Valeu e fui.